5 segundos para inserção. Localização de refém confirmada. Extração iniciada. Vai, Pedrinho. Pegaram a câmera aí? Peguei. E aí, alguém vai dronar aí pra ver se já estão aqui no comecinho? Olha lá, inimigo do lado de fora, ó. Tá tentando atrair nós. Aí, aqui, caralho, tá aqui do lado de fora. Ah. Então pegou primeiro. Nossa, eu tava só esperando ele voltar. Oi. Tem três, hein? Os caras estão tudo aqui na sala de máquina. Tem cara aqui subiu. Em cima, viu? Subiu, o cara subiu. O Wellington tentou pegar. Não, tem um cara eu vou tentar, aqui, né? Vou descer a escada aqui, mano. Vou entrar pela janela e vou vir pelos fundos. Acho que sobrou aquele que o Wellington tava. Quem que era aquele Wellington? Tem um aqui, ó. Onde eu marquei? Ping 1. Morri, mano. Morri no drone. Eu fui tentar atacar o drone e esqueci que eu só tinha um. E tu já tinha jogado. Nossa, eu tava indo atrás dele aí. Eu ia pegar o refém. Só não entendi aquele que o Wellington matou ali. Sei lá, ele quis morrer. Ele foi lá pra fora pra morrer. Não, ele foi lá, ele achou que vocês iam aparecer, só que aí eu tava no... Não, mas ele não tava fazendo nada, ele tava parado, Wellington. Então, e outra, ele tava mirando. É que se você aparece, ele te mata, Binho. Aí eu peguei ele de um lugarzinho ali secreto. Tô só esperando ele correr pra dentro, aí tava marcando a porta, depois o Aruni veio dar a perna. Hein? Eu achei que ele ia voltar correndo, tá ligado? Uhum. Eu fiquei olhando pra porta. Aí de repente só vi a perna mecânica da Aruni ali. Eita, pô, que boi foi esse? Fiz blu. No celular. Puta, o Caleri perdeu o pênalti e o bagulho dos caras, mano. Eu também coloquei ele, né? Mas ele é capitão dos caras. Pra quanto negativo? Nossa. Vamos ver aqui, o Caleri perdendo o pênalti. Menos 6,20. De todos os líderes. Eu fiquei com. Quer dizer, eu coloquei ele também, mas. Você não tá menos 12, né, Binho? É, eu tô 0,20 aqui, os caras tudo caiu, mano. O Caleri fudeu a rolê hoje, hein? Mas se ele faz também. Pessoal, ele é expulso? Nossa, que bom. O cara ia ficar baixo, né? Precisamos encontrar o refém. Algo me disse que não era pra colocar o Caleri. Aí eu falei, não, vou colocar sim, cara. Todo mundo vai pôr, mano. Ah, você vai na onda dos caras. De... Ah. Você não, não colocar, você tava bem, mano. Não, mas o Fininho, o cara tá muito regular, velho. O cara tá com média de 11, os mano. Os caras tão no penúltimo andar, ó. Eu acho que é cassino ali. O Bina já, tá. Aí, Pedrinho. 5 segundos para inserção. Confirmado. O refém foi localizado. Eu achei que não ia achar o refém, não, hein? Peso operacional concedido. Olha, então, você tem, só tem uma janela que você não pode jogar o fuso, que é onde tá o refém, tá? É onde eu vou jogar. Eu não sei porque que você catou o fuse, mano. Você devia ter ido de grid gorda e jogada lá no refém. Bomba de cluster preparada. H8 nessa janela aqui. Por que eu tô parecendo? Ah, porque eles colocaram um bagulho aqui. Bomba de cluster preparada.
Tá aí, fininho. Obrigado. Tô escutando os barulhos. Matou, ué? Não, morri. Ela tá atrás da... Filha de casa. Agente das forças inimigas. Aliados eliminaram as forças inimigas. Eu não entendi nada, velho. O fininho que estourou o bagulho e o cara morreu. Eu falei, ué, ele matou no... Eu senti ouvir uns barulhinhos vindo por ali. Aqui é na sala lugar. De poker. Você tem aquela mina lá do... coisa? Qual mina do coisa? Da pedra? Essa aqui? Ah, eu não sei. Você tem? Tem. Então põe, pega ela. Eu vou pôr o castle ali. Entendeu? Ali onde? E é na janela e você mete a pedra. Pra quê? Pra quando o cara estourar os dois? Não, estoura os dois. Lógico que estoura. É só você jogar um pouquinho antes, mano. Não precisa ser na coisa. Enche lá de pedra, caralho. Aí não tem como o cara estourar. Falando merda aqui. Porque aquela pedra, ela só funciona na janela? Não funciona em corredor, nada? Não entendi. Entendi ainda. Caralho, eu vou colocar o coisa e você enche a porra do negócio de pedra lá, mano. Aquilo é gelo, mano. É gás ali. Ah, Três pancadas estoura, Wellington. Ok, mas a sala é pequenininha, Binho. Mas o Wellington, você não tá entendendo, Wellington. Caralho, sai daí, Fino. Sai daí, Fino. Aí, valeu. Três pancadas, isso aqui estoura, Wellington. Tá bom, mas é que o cara não tem como entrar. Mete aí, ó. Aí, joga aqui um aqui, ó, sei lá. Outro aqui. O cara não vai ter como entrar. Vai vir. Ué, você não se entendeu como o bagulho funciona ainda, ué. Entendi, joga aí. Deixa eu ver como funciona. Pera aí, deixa eu só forçar aqui. Olha lá, ué, então, ó. Viu? Não vi. Ah, eu achei que era um... Ah, sai daí, Pedrinho, que eu vou arrumar. Não dá pra jogar mais? A gente tá protegido. Ô, Fininho, põe mais castle aqui, ó. Mais Capcom aqui, ó. Ó, os caras entraram, mano. Tá tudo lá dentro já. No penúltimo andar. Cessar fogo! Ô, Binha, você tem que voltar, porque tem um no chão, viu? Sobe, você tá no bar embaixo, o cara tá em cima. Você tá bem. Binha? Calma, Wellington. Ah, não, agora pode ficar aí, que aí o Fino já levantou o cara. Achei, ó. Um aqui. Tem a localização do refém. Vitória aliada. Todos os inimigos foram eliminados. Nossa.